E aí, rapaziada do YouTube, beleza, meus queridos? Falando com vocês aqui é o DJ Magno, galera. E hoje, para não perder o costume, hoje é sexta-feira, né? E hoje vamos ter aí o segundo episódio aí do Cheater Game com o Halo Extreme. Hoje o Halo tem uma surpresa para vocês muito legal. Ele preparou para vocês um game que todo marmanjo gosta. Eu, em especial, adoro esse jogo, que é o Castlevania Symphony of the Night do PlayStation 1, galera. Ele vai ensinar vocês um cheat muito da hora, muito legal, aonde vocês já começam com todos os armamentos, todos os equipamentos. A Dona Morte, coitadinha, vai achar que roubou vocês no começo e vai tomar na sambiquira, galera. Vocês vão ver só, ele vai detonar, ele já tá arrumando equipamento aí, tá impondo de bala. O jogo é muito legal. No final do vídeo vai ter a descrição do link para o download da ISO, do emulador já pré-configurado e do trainerzinho, galera. Espero que vocês gostem de mais esse trabalho do Halo Extreme, que está novamente fazendo a parceria com a gente. E vamos ver o que vai dar. Um abração forte também pro Locodroid aí, do canal Locodroid Tutoriais. Não se esqueça de visitar o canal do Locodroid, onde ele fala tudo sobre o sistema operacional Android, beleza, galera? Visite o Locodroid, que é o nosso principal parceiro aí também do canal, sempre nos ajudando. Mas hoje eu vou passar a bola pro Halo Extreme, onde irá falar sobre Castlevania Symphony of the Night, emulador EPSXZ do PlayStation 1 com o seu trainer e mais a ISO, beleza, galera? Um abraço, fique com Deus, até a próxima. Passa a bola pro nosso querido Halo Extreme e é com você, Halo. Vai lá, fui, rapaziada. Valeu, DJ Magno, por ter me passado, tá me passando essa bola. E galera, aqui quem fala é o Halo Extreme. Vou trazer para vocês mais um programa hoje do Cheat Gamer. E o jogo cheat que eu vou trazer para vocês hoje vai ser o Castlevania Symphony of the Night, galera. Tá aí ele na tela aí para vocês apreciarem, apreciem com moderação, né? Galera, o que que eu vou trazer hoje para vocês? Castlevania é um jogo uma relíquia do Play 1 e Sega Saturno, certo? Novo Konami 97, desenvolvido pela Cassette, todos os direitos reservados. Galera, o que que eu vou trazer hoje para vocês? Algum cheat, tipo, você já começar o jogo com nível 99, escambau, e já conseguir a maioria das armas do jogo, todas, todos os familiares, todos os possíveis animais que você pode virar, tipo morcego, neblina, lobo, isso e aquilo, magias, tudo, nível, um ataque arranca 999 e por aí vai. Bom, galera, o que que vocês vão precisar? Vocês vão precisar da ISO do Castlevania. A ISO de preferência que seja americana. E vocês vão precisar desse programa aqui, galera. O PSX Emulation Cheater. O que vocês vão fazer nele, galera? Aqui vocês têm vários e vários códigos, olha só. Aqui vocês têm vários e vários códigos. Aí vocês digitam letra C aqui. Ou procuram aqui embaixo, assim. Castle. Pronto, caiu. Só que eu prefiro vir aqui e apertar a letra C, certo? O que que vocês vão fazer? Vocês vão no emulador, vão configurar o emulador para abrir isso, assim, ó. Quer ver? Vou fechar aqui para vocês verem. Vocês vão vir aqui, pegam, abrem o emulador, vem config vídeo e selecionem a opção PSX Emulation Cheater 2.5. Aí, a hora que vocês clicarem em configuração, configure, ele vai pedir para você escolher um drive de vídeo que nem o do emulador no comum. Vocês configure, dê um ok aí, configure o controle, venham aqui, emule a ISO, pegue o ponto BIM e abram o jogo. Aí o que que vai acontecer, galera? Vocês iniciam o jogo aqui, pressionam start, aí vocês vão lá e abrem e abram o. O som tava muito alto, galera. Então, deixa eu só aumentar os FPS do jogo. Beleza. O que que vocês fazem? Vocês vêm aqui e abrem o PSX Emulation, certo? Aí vamos dizer lá, vou selecionar aqui Player 99, ponto de magia, tá? Gold, Infinite Heart, máximo ataque, tudo isso, escambau. Tá. A Items Special 7.1 e 7.2. Quando vocês acionarem esses dois, tipo lá, se eu gosto de jogar com a espada, com o familiar da espada. Eu vou ter que vir aqui, acionar isso, desativar esses dois e mandar o cheat de novo para ele desativar esses dois. Mas senão vocês podem ativar tudo isso aí, ó. Certo? Eu vou selecionar aqui a Twilight Clock, Holy Glazes, a Spike Breaker,
Alucard Shield e mais uma espada qualquer aqui. Vou pôr aqui a Alucard Sword. Beleza, daí vocês, o que vocês fazem? Você clica em Send Sheet Plugin, Transfer Data, beleza. O seu jogo já está praticamente cheatado. Eu vou fazer aqui, colocar aqui uma inicial, né? E isso aí, galera. Eu vou estar disponibilizando o download do emulador e do da ROM, o site da ROM, para vocês baixarem, o site do cheat também para vocês baixarem e tentarem aí. Se vocês não conseguirem, ó, galera. Eu coloquei o coração infinito, certo? Estamos aqui com o Richter. Vocês podem ver lá em cima que do lado da energia, o coraçãozinho tá bugado. Então o que acontece? Então, ó. Ó lá. Acontece que ele não diminui, galera. Então, beleza. Vamos passar essa parte aqui. Beleza. Ele vai ter um papo com o Drácula, né? Vamos ouvir aí. It was not by my hand that I'm once again given flesh. I was called here by humans who wish to pay me tribute. Tribute? You steal men's souls and make them your slaves. Perhaps the same could be said of all religions. Your words are as empty as your soul. Mankind ill needs a savior such as you. What is a man? A miserable little pile of secrets. But enough talk. How about you? Ok, galera. Vamos pro pau pro Drácula. Eu quero dar esse golpe neles, galera. Vamos brincar com ele. Vem cá, Drácula. Ah, galera. Agora eu quero mostrar uma coisa pra você. Quando vocês estão jogando com o Richter, vocês veem aqui embaixo, ó. Hyper Hydro Storm, certo? Mas tentem... Eu vou deixar vocês ativarem pra vocês verem o que que acontece. O que que vai acontecer, galera? Vocês vão ter uma chuva de água benta, só que muito mais forte. Mas é perigoso o jogo seu crashar e desligar. Vamos lá, Drácula. É, galera, como sempre, o emulador do EPSX é muito bugado, então por isso não aparece ali a imagem. Então vamos lá. Era Richter Belmont, o lendário caçador de vampiros. Com sucesso ele terminou com o reinado de Conde Drácula, o Lorde dos Vampiros, que foi ressuscitado através do Príncipe das Trevas, Sheft. Depois disso, 4 anos se passaram e num luar de lua cheia é complicado, né? Numa luz de lua cheia, Richter misteriosamente desaparece. Sem ideia de onde começar a procurar, Maria Renard sai para procurá-lo. Nesse intervalo. Castlevania, o castelo de Drácula. Dizem rumores que a cada século o castelo se materializa olhando para você. Sem mais delongas, umas forças misteriosas se juntaram. Esse nome era Alucard, o mesmo Alucard que travou sua batalha com Trevor Belmont para destruir o seu imortal pai, Conde Vlad Tepes Drácula. É, galera, a história é bem gigante, galera. É muito longa mesmo. Bom, aí tá passando bem devagarzinho. Se vocês manjarem mais de inglês do que eu, vocês... Tentei ler. Beleza. Ali vocês estão vendo lá em cima a torre onde o Richter Belmont vai estar.
Castlevania. Beleza. Galera, agora vocês vão ver uma coisa muito engraçada, galera. Eu vou entrar o jogo já upando de nível. Vai fazer aquele barulhinho. Querem ver? Escutem. Curtiram, né? 9.999 de HP e 255 corações travado, galera. É bom demais da conta, hein? E aí entramos no castelo, certo? Ali, ó. Vocês estão vendo o morceguinho aqui? Então o que vocês vão fazer, ó? Ó lá, como vocês podem ver ali no canto do lado da foto, ó. Strong, 999, 999. Sorte, 999. Gold lá embaixo. Ataque, 999. Defesa. Simplesmente, galera, tá invencível o jogo. Não tem como você perder o jogo agora. Você só perde se quiser. Certo, galera? Então, beleza. Vamos adentrar ao castelo. Ah, aqui, ó. Relics, certo? Que nem eu quero usar aqui, ó. Sword of Card. Se eu tentar desligar, galera, ele buga. Então, o que, que vocês vão ter que fazer? Vocês vão ter que vir aqui no PSX Emulator. Desativar o cheat. Vim aqui em cima, desativar esses dois e mandar o cheat pro emulador de novo. Certo? Pronto. Você consegue desbugar. E aqui vocês têm os familiares. E aí tá a espada. Beleza, galera. Se vocês quiserem deixar a sua espada no nível mais alto, vocês vêm aqui, ó. Devil, ó lá. Ó. Aí vocês clicam e mandam o cheat pro emulador. Vocês dão um pause no jogo, familiares. Olha lá o level de cada um. Certo? A espada chega até tá brilhando ali. Pois é, né, galera? Essa é a magia mais difícil de todos. Vamos lá, galera. Olha lá, galera. Não, não me pega. Olha lá, galera. Ops. Se eu quiser, eu já viro globo, tudo já no começo. Aqui também tem outro cheat, né? Você entra virado cachorro, vira morcego. Vamos tentar. Vamos virar o cão, o lobo. Não. Tem uma magia do morcego, galera, que ela é muito boa. Aqui, ó. É pra esquerda, certo? Não era pra ter caído aqui. É pra lá, galera. Ai, deixa eu fugir. Critical, beleza. Aqui, ó, vocês abrem essa passagem, certo? Mas fica a dica aí já pra vocês tentarem. Aqui, ó, galera, vamos tentar fazer a magia do morcego. Saiam daqui. Era X, aí uma meia lua pra frente. Aí, ó, viram? Funcionou. Só que eu prefiro o lobo. Aí, ó.
Então, se vocês quiserem acionar tudo, vocês acionem. Aí, pelo menos, vocês vão ter todas as armas do jogo, isso e aquilo. Eu cheguei virado lobo na morte. I've come to put an end to this. Beleza. Vamos só esperar terminar essa falatória. I'll not ask you to return to our side, but I demand you cease your attack. Ok. Ok. Vamos lá logo, vai, morte. Rouba logo nossos itens pra gente vazar daqui. What? Beleza, galera. A morte nos depenou. Só tamo com a mão cheia de dedo. Ela pode ter nos depenado, mas graças aos cheats, nós temos o Alucard Shield. Que não é tão bom quanto o Alucard Shield. Dois Zircone vou equipar. Galera, como ali em cima tem um item. Olha, ó. É o Heart Max Up. Boa. Ok. Vamos só dar um salve ali. Um save load. Beleza, galera. Vou ficando por aqui nesse vídeo. Muito obrigado, DJ Magno, por estar me dando essa honra de fazer esse programa Cheat Gamer pra vocês. E eu fico por aqui nesse vídeo até quarta-feira. Quarta-feira teremos um jogo muito especial, galera. Vou deixar vocês com curiosidade, vou deixar vocês curiosos pra vocês verem qual jogo que é. Beleza, galera? Fico por aqui nesse vídeo. Like, favorito no vídeo. Se inscreva no meu canal, Halo Extreme Gamer. Se inscreva no canal DJ Magno. Compartilhe o vídeo, Facebook, Twitter, LinkedIn. Onde vocês quiserem compartilhar, beleza? Fico por aqui nesse vídeo. Muito obrigado a todos que assistiram. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até a próxima.